O cheiro de carne fresca sempre atrai os abutres. E eles costumam viajar em bando. Temos que ir. Agora. A rainha ficará feliz com a visita. Estamos aqui. Lady Marwyn, rainha da costa. Mãe! O guardião caído do portão negro. Aproxime-se. Sua filha disse que tem uma coisa para mim. Não para você, Talion. O tempo está se esgotando. Muito em breve, o Senhor do Escuro e seu exército marcharão sobre toda Mordor. Mas um grande poder pode ser despertado para impedir isso. Por isso me chamou. Entre na cicatriz de Morgoth. Retire o artefato élfico dos Ghouls. Encontre o anão. Seja forte, mãe. Qual é a doença da sua mãe? Ninguém sabe. Ela piorou depois das viagens. E não existe remédio? Existe. Mas o acampamento foi atacado. Preciso achar o caminho para a cicatriz de Morgoth. Há uma boa chance de encontrarmos o rastro dos Ghouls naquela caravana saqueada que vimos na ravina. Eu vejo a luz da lua aqui como Ithilien. Estas pedras são quase esquecidas. Como a rainha conhece seu passado? A antiga sabedoria é visível apenas no mundo dos espíritos. Ela enxerga os dois mundos. Então talvez ela nos leve àquilo que procuramos. Nanihir Gelarm. A natureza prospera em Mordor. Nunca pensei que veria tanta vida em Mordor. É assim que o Senhor da Escuridão alimentará as tropas. Tantos Uruks mortos. Eu tenho que agradecer aos Ghouls antes de matá-los.
Ghouls são como abutres. Eles comem tudo, mas deixam algo para trás. Temos que encontrar os rastros dos ghouls. Ali está o rastro. Isso, gente! Detetor de Murray pra cilada. Eu posso te tirar. Eu vou te ensinar a ficar quieto. Muito obrigado, coração. Você é meu. Esta fossa cheira à morte. Esta deve ser a cicatriz de Morgoth. Reconheço esse cheiro medonho. Rastejantes noturnos. Nas entranhas da fera, furtividade é minha melhor arma. Ficar no alto vai me manter fora de vista. Mais um ataque, e essa caverna vai ser o meu túmulo. Os ghouls temem o fogo tanto quanto a luz. Podemos usar aquelas chamas se as coisas complicarem.
Ele perdeu seu irmão. Caça e caçador. A morte leva-os todos. Sala do tesouro. Sua relíquia deve estar aqui. Feito pelo próprio Senhor da Escuridão. E sujo de sangue da minha família. Fomos traídos. Seu poder arde como a força de um farol e poderá arrasar toda a Terra-média. Até restar somente nossos ossos. A tempestade passou. O perigo ainda não. Temos que sair dessa escuridão. Aquelas chamas vão detê-los. A entrada está próxima, assim como nosso fim, se não a alcançarmos a tempo. Uma pena encerrar sua carreira militar no bucho de um Gu, hein? Sou Thorfinn, caçador de feras.
e aposto 10 canecas que pegou o tesouro que eu procurava. Bom, eu fico muito agradecido pela sua ajuda. Mas isso não te garante direitos de proprietário. É seu! Eu encontrei outra coisa muito mais valiosa. E que coisa seria essa? Meu novo parceiro de caça. O que você quer? Não me interessa, mestre anão. Mesmo que leve você ao cinzel que pertence a esse martelo? Toda criatura tem sua isca, não é? A diferença é que a sua é muito velha. Bom, se a emoção da caçada chamar sua atenção, minha tenda fica logo ali. Encontre o anão. E quanto à sua visão, Celebrimbor? Eu usei tudo o que ele me ensinou e forjei os três em segredo. Água, ar e fogo.